cheguei aqui na casa da mulher, que aos 45 anos está grávida, gestante do seu 9º filho. Quem será essa mulher, gente? Vocês conhecem aqui já nos meus stories. Quem será ela? Quem será o pai dessa criança? O pai? O pai é o ex. Que ela dizia que era ex, mas que nas noites de Paris fugia para dar uma de vez em quando e acabou gerando esta criança que ela achava que estava doente, que era uma doença, mas fez um exame e pá. Boa tarde, gente. Então, como vocês já sabem, já revelei a mais nova grávida aqui da Sucupira, ela. Cristina, não fique com vergonha, não fique tímida, não. O que é que tem ficar grávida? É uma coisa boa, né? É, não pode dizer que tá ruim. É, a mais nova grávida aqui do Salgado, vulgo Laje dos Caboclos. Cristina, que aos 45 anos... Cristina, você tá tímida, não fique. Olha pra cá, o público quer ver suas expressões, seu rosto. Ai, ai. Chorando, Cristina. Não. Olha pra cá, Cristina. Das palhaçadas de TV. Cristina, ai, que aos 40... Vamos falar sério agora. É, Cristina, que aos 45 anos, né, Cristina? É, 45. Aos 45 do segundo tempo. Ai. Está gestante do seu 9º filho, Cristina. É, é o derradeiro caçula. E como é que tu sabe que é o derradeiro? Quem sabe? Daniela também era derradeira. Pior que foi, mas disse que Daniela caçula mesmo. Depois de 13 anos, Cristina. Ah, é mesmo, 13 anos. Daniela tá com 13 anos. Sim, ali tá ela, a mais nova de Cristina. Aos 13 anos, a mocinha. Ai, Daniela. Sim, Cristina. E agora uma coisa interessante, né? Que as pessoas, eu também lhe perguntava se você tinha alguém, tal. Você disse que tinha se separado do seu ex, né? É, que nós não moramos juntos. Né? É, não mora junto, mas a criança está aqui gerando, né, Cristina? Quantos meses, Cristina? Três. 3 meses? É menino ou menina? Não sei ainda. Se for menina, como é que vai se chamar? Ah, Maria, sei lá. Maria Júlia? É. Nome lindo, Cristina. Ah, mas só quer 2 nomes. Ah. Vou botar o Maria só, o Júlia só. Aí já. Uma criança. Sim, e o pai tá feliz? Ele tá com a cara do tamanho do mundo. Ninguém, ele quer ficar até batendo. Por que, Cristina? Bem, sabe. Porque vai ter pai de novo? Ave Maria, tá com bicão. Cristina, qual foi sua reação ao saber? Porque você estava achando, eu vim aqui na casa de Cristina uns tempos atrás, ela estava dizendo que estava meio doentada e tal, estava sentindo muitas coisas. Ah, Cristina, me conta mais detalhes. Onde foi gerada esta criança? Eu nem sei mesmo. Você eu esqueci até o lugar. Então foi muitas vezes. então até essa criança não, ser não foi gerada, muitas vezes, não. Foi poucas vezes. Foi pouca, não foi. E não usou preservativo, Cristina? Ah, mas era pra ele usar, ele não usou. É, aí ele não usou, você também achava que não ia mais engravidar? Não, eu pensava mesmo, falava a verdade. Eu pensava que não ia parir mais filho, não. Que não ia parir nunca mais. É. Então quer dizer que esse tempo todo, que já tem anos que você disse que se separou do Zé Luiz, seu ex... Mas, não, mas nós não... Tem o quê? Uns nós quantos anos que vocês disseram que se separaram? Uns 7 anos? Tem uns 10 anos. Uns 10 anos, mas de 10 anos pra cá, a tchaca-taca da butchaca tá batendo. Não, não, não tinha caso com ele, não. Uns tempos pra cá. Ah, de uns tempos pra cá que foi, rolou um flashback. Foi. O fogo da bacurinha não aguentou e tal. E aí, os dois na solidão, solitários, Maria. Juntou com a solidão da outra e tá. Ave, gerou Maria Júlia, se for menina. É o quê? Eu tava empedrada, tô vendo. Tava empedrada? Tava empedrada não, meu amor. Tava quentíssima. Aí, fez Maria Júlia, né? Rapaz, o caso é sério. O que importa é que ela venha com saúde, né, Cristina? É, com certeza. E... que não falta o leite ninho, né? Ah, pior que é mesmo, leite caro. É, né, Cristina? Tem que dar, fazer, sabe o quê? Fazer pirão pra dar. Pirão... Fazer mingau de farinha, oxê! Não é não, é? É forte? Oxê, não é não, é? Meu pai eterno, Cristina. Tanto que, tanto que tu avisava pras meninas não engravidar, não querer mais filho. Tanto que você que você dava. Língua. É o quê? Pra pagar minha língua. E aí você que acabou caindo no fumo. Mas parece... É, tá bom. Oh, meu Deus, sei. Mas parece que foi... Cristina, como foi a notícia quando você recebeu que estava grávida? O baque. Rapaz, eu tava lá no bico, fiz a...
Cristina, conte mais. Como foi a reação do pai ao saber que ia ser... Como você não explicou direito. Ele disse o quê? Você chegou pra ele e falou como? Ele ficou quieto com a cara ruim. Com a cara fechada? Foi, fechou a cara. Mas você falou como pra ele, assim? Eu falei que eu tava doente, mas tava gestante. E ele? Ele falou assim, não é comigo não. Amor, não é comigo. Você falou, não é comigo só, fez com o dedo? Mãe, na hora de fazer, ficou... ele foi gostoso? E foi várias vezes, várias noites? Por que agora não é com você? Ô, meu Deus do céu, que pena que a laranja tá pequena. Aí você que tá injuriado. Não, ele não disse mais nada não, também não falei. Me contar com desejo. Não, não sinto desejo. Não sem desejo? Não. Nem uma gestação sem desejo? Já senti, mas agora não senti não. Eita, Cristina. E agora senti foi aquelas agonias ruins, viu? Agonia como? As agonias ruins assim por dentro, assim, não podia nem comer. Todos os seus e 8 filhos foi normal, Cristina? Foi. E essa com certeza também virá normal. E voltei aqui em casa. Eita peste, viu? Vai parir aqui em casa, Cristina. Valeu. Não quer ir pro médico? Não, porque quero ir pro médico sim. Vocês que queriam ter aqui em casa? mas de Lio não deu tempo não, meu amigo. A sua outra filha, quem gostava na caçula. É, são várias crianças, ah, gente. 9 com cada essa, um, né? Aos 45 anos, 9 filhas. Eu vejo já. Aff, Maria. Vemos eu. Se fosse velho, não tinha feito. Eita, meu filho. Gostoso, hein? Ei, gostoso, gata. Só no vucu-vucu, moleque dizendo... Não, gostoso não foi não, né? Quem quiser que pense que o moleque tava da seca. Ai, ai. Que tava com casa de aranha. Agora esteja, meu amor. Tava não, gatinha. Tava ela produzindo, gerando. Gerando um grande conteúdo. O caso é sério, viu, Ney? O caso é sério mesmo, fia. É sério. Eita, Cristina. Ai, ai. Meu pai eterno, gente. Não é não. Quando eu soube, levei um baque. Mas você não lembra, não se recorda onde foi esse, que foi gerada essa criança? Onde ele mora. Ah, onde ele mora? Na casa ao lado? É. Na casa ao lado. E tal, foi gerada lá a criança. Foi quantas lá noites, Cristina, assim? Várias. Parece que só foi umas duas vezes. Umas duas vezes o quê? Cristina, olha pra mim. Não, mas olhe pra mim, Cristina. Cristina, olhe pra mim, séria. Sem dar risada. Não, okay. Foi lá mesmo, foi lá mesmo. Duas vezes, Cristina. Se foi mais, eu não me lembro, não. Não lembro o quê, mulher? Não, chega, foi gostoso. Não. Não era difícil fazer mesmo. Era o quê? Não fazia direto, não. E quando fez, 24. Acertou. Foi mesmo. Entendeu? Foi feita... Não fazia direto, não. Lá de vez em quando, 15 mês. Era. Isso tá pouco, é? Queria todo dia, era? Cristina bandida, mulher. Por isso que eu falava, Cristina, por que tu não arruma um boy, mulher? Vai ficar sozinha. Mas eu não. Quero ficar sozinha mesmo. Então, mentira, minha filha, ela já tava. Ah, engravidou do ex. É brincadeira. Do ex, amiga. Ah, que nunca foi ex. Cristina, vem cá, e os vizinhos estão falando muito, estão comentando muito? Um pouco. É o comentário daqui da rua dos caboclos do Salgado, é essa gestação. Morta, menina. E quando você sai na rua, o povo fala, Cristina tá grávida. É, umas pessoas falam, outras não. A blita é de barriguinha de grávida, ó, Cristina. Oh, eita, Cristina, 3 meses, mulher. Era 3 meses. Barriguinha de grávida, ela, maravilhosa. E é isso, gente, a grávida misteriosa é Cristina.